Aí, rapaziada, antes de começar esse vídeo, eu vou pedir um favor pra vocês. Deixa aquele like pra fortalecer na divulgação. Se você não é inscrito, se inscreve agora e ativa o sininho pro YouTube te avisar quando tiver vídeo novo. Não esquece de se inscrever não, hein? 45% das pessoas que me assistem não tá inscrita no canal, então se inscreve aí, meu irmão. E não esquece de me seguir lá no Insta, @generaldavid. Tira print ou grava você assistindo esse vídeo e me marca lá no seu history que eu vou compartilhar sua publicação. Caralho, dá um mijão aqui, né, mano? Porra, tava apertadão, um balançal gigante. Porra, é isso, mano. É hoje que o bagulho ia ficar doido mesmo, tá ligado? Hoje nós vai tomar essa porra aqui, mané. Tá ligado que não passa nada, é tudo nosso. E aí, tropa? E aí, João? E aí, Madraque, tranquilidade, né, mano? Tudo mesmo. Porra. Aí, rapaziada. E aí, patrão, fala tu no bagulho, mano. Preciso falar um negócio com vocês, tá ligado? Cadê o mano Jamaica, mano? Ah, é, já mandei ele pra outra ponta lá, tá ligado? Ah, tô ligado mesmo, mas ele foi sozinho, mano? Não, levou a rapaziadinha, tá ligado? Do Flamengo aí. Ah, pode ir pra, levou a tropa do Flamengo pro outro lado. Aí, bro. Fala aí, fala aí. Aí, tô com o teu negocinho aqui, hein, mano? Ah, cadê? Tá aqui na mochila aqui, pô. Dá uma pega aqui, pô. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Eita, porra, esse cara é mais do que lasanha. Ah, maravilha. Tá ligado, né, pô? Vem aqui. Pega logo aí, porra. Ué, tá em qual bolso aqui? Tá no bolso grandão aí, mano. Que a galera leva pro colégio aí o maior bolso da mochila aí, que bota caderno, pô. No bolso maior? É, carai. No grandão aí, ah, pô. Ah, não, ah, não. Que foi, carai? Carai, não é possível. Ai. Carai, Matheus. Ai. Ô, Matheus. Matheus, o quê? Não, Matheus. Carai, Matheus. E Matheus o quê, porra? Que porra é Matheus aí? É, cara. Tu não trouxe não a coca não, Fedorito. Eu trouxe, mano. Porra, eu fui lá, acho que tu foi lá naquela casa lá, pegou a coca, mano. Porra, tu cheirou? Tu não cheirou, né, mano, escondido? É, não. Então, mano. Não. E, mano, se pá, caiu da moto, mano. Não sei, tá ligado? Ai, agora, hein, patrão? Porra, mano, agora vai ter que ir lá, mano, pegar mais, tá ligado? Vou ter que ir lá na boca da coca mesmo, pegar mais, mano, porque, porra, branco não dá. Caralho, Luiz Patão, dá pra ir assim não, mano, nós já tá aqui, velho. Pô, mano, chega aí vocês aí. Pera aí, viu, branco, pera aí. Mano, no dia que eu fui ensinar o branco a trocar tiro, tá ligado? Mano, eu tava num lado e eu tinha um carro no outro lado, passa. O branco, ele tá vendo aqui, ó, vou levantar aqui a perna. Caralho, no bumbum. Aqui no bumbum que? Tô mostrando minha perna aqui, ó. Vou mostrar essa marca aqui. Meu irmão, tá vendo essa marca aqui? Foi o branco que me acertou, parceiro. Tá carai, doido. Aí é foda, hein, patrão. Então tá, vai buscar. É, filho. Tem que pegar porque com o branco dá uma cheiradinha. Ele é, fica beleza. Como? Na mira. Vai lá. Esse Matheus é o negão da ABL, é, dona Gisele? É, pô. Ah, tô ligado. Mas não é dona Gisele, não. Tá me tirando, né? Aí, deixa eu passar a visão pra vocês aí, mano. Eu vou pegar o nosso carro aí, tá ligado? Eu vou lá na boca da coca lá, mano, rapidinho. Vou pegar umas gramas lá, mano. Vou trazer aí, tá ligado? E assim, vocês ficam na toca aí, pô. Quando eu voltar aí, nós já vai como? Descer aí pra piche e pra pum, mano. Vou nessa. Caralho, compadre. Tá foda, viu, mano? Puta, porque eu fui esquecer, mano. Trazer o bagulho do branco, na moral, mano. E pá, caiu da moto, tá ligado? Coloquei no bolso, meio que sei lá, mano, o que aconteceu. Desconfiando que o branco ele deu uma cheiradinha, mas acho que não, mano. Ele não ia mentir não, tá ligado? Senão ele ia estar como? Estraladão, pô. Mas vamos lá, que tá foda, mano. Tem que pegar esse bagulho que não dá pro branco ele ir sem nem isso não, tá ligado? É foda mesmo. Então vamos, tropa. Na moral, mano, vou até colocar uma musiquinha aqui. Vou colocar aquela braba, pô. Aquela braba, tá ligado, né, pô? Calma aí, deixa eu só colocar aqui, mano. Esse puta tá peidando o bloco dos cria. Nós é o DADA, TCP, desde nós somos comando. E essa relíquia pista, tropa do general, com vários para faltar dois. Tá dois, tropa do general. O bagulho é longe mesmo, tá ligado? Vou até colocar o carro aqui mesmo, mano. Porque não dá pra colocar ali que vai começar um trance do caralho e vai atrapalhar tudo, tá ligado? A cara na mão mesmo, mano. Porque aqui é tudo nosso, tá ligado? Passa nada. E essa é a fita, pô. Tá, dois tá lindo. E, caralho, essa meiota aqui, mano. Ai, se pá, vou voltar com essa meiota mesmo, tá ligado? Pô, vou chegar mais rápido, o carro é meio foda.
Caralho, o barzinho do seu Zé como estralando aí, mano. Ó lá, lotadaça, isso mesmo, a segurança aí, ó, pros moradores. Tá ligado? Deixa que invadiram a nossa boca da maconha lá, mano. E firma a tropa do Flamengo em tudo que é canto. É isso mesmo, tropa, tá ligado? Proteção total, todo mundo de acasuna do Flamengo. Porque isso é o que é, mano. Ué, cadê a rapaziada daqui, mano? Caralho, cadê, mano? Os. Aí, mano, cadê vocês, hein? Caralho, cadê o gerente daqui, mano? Caralho. Ué, mano. Ei, patrão! Caralho, cadê vocês, mano? Porra, vocês foram fazer o que aí em cima, mano? Ei, patrão, tranquilo, patrão, de boa. Porra, esse maluco tá estraladaço aí. Tá cheirado. Eu tava vendo aqui o carrão do Bop, tá ligado, patrão? Caralho, o carro do Bop passou aqui. É, patrão. Caralho, como assim, mano? Como assim? De onde? Vai pra onde? Aqui. Fala aí. Ih, ele tá acelerado, deixa eu falar. É o seguinte, patrão, passou o caveirão do Bop aí, a gente achou que ia vir pro lado de cá, tá ligado? Obrigado. Só que o bicho subiu. Aí eu acho que ele tá indo lá pro Dendê lá, tá ligado? Caralho, vai lá pro Dendê, mano. Aí fala o seguinte, pô, passa o rádio lá pros manos do Dendê lá, que é fechamento nosso mesmo, tá ligado? Pra eles se preparar aí, que se pá, o Bop vão fazer uma bagunça lá com eles lá, mano. Fala meu patrão. Aí, na moral, eu tô precisando de uma... Caralho, mano, esse maluco aí tá pagando, mano? Ele pagou. Caralho, pagou, mano. Mas ele tem que usar quando acabar o expediente dele, tá ligado? Eu vou falar com o Mano Esquilo sobre isso aí, que o Mano Esquilo é o que toma conta daqui, mano. Aí se liga, eu tô precisando de umas gramas aí, tá ligado? Que eu vou descer pro morro, mano. Nós vai tomar os TC puta. Eu tô precisando de uma grama aí pro Brankley aí, tá ligado? Que vocês sabem como o Brankley é, né, mano? Então arruma aí, mano. Umas 5 gramas aí tá bom. Arruma aí, ô Birubiru. Mais 5 gramas, Birubiru. Birubiru? Caralho, parece mesmo, mano. Caralho, parceiro. Não, é Bené. Caralho, Birubiru. Arruma aí, mano. Virar. Botar aqui, fica de costa aí pra eu botar. E qual foi essa parada aí de botar aqui, fica de costa aqui, que parada é essa? Não. É, tá maluco, pô. E qual foi, pô? É o pau, pô. É o pau? O quê, mano? Tá maluco, Joe? Não. Ô, patrão. Fala aí, patrão. Pra nós tem mais desconto, né, patrão? Pra nós tem desconto, né, patrão? Mais desconto, cara, tu não deveria nem tá cheirando aqui, pô. Tu tá maluco mesmo, hein? Ô, patrão, mas pra nós trabalhar melhor, tá ligado, patrão? Dá um corretivo nisso aí, patrão. Não, relaxa, eu vou resolver essa coisa. Discutiu, patrão, discutiu. Caralho, mesmo, é cada um. Botei aqui. Ih, qual foi esse bagulho de botar aí? Não, tá maluco. Aí, deixa eu te fazer a pergunta, mano. De quem é aquela moto que tá ali na frente, pô, a meiota? É do tijolo ali, ó. Ah, do tijolo? Aí, tijolo, caralho. Qual foi? É Valval, pô. Aí, Valval, porra. É cabeça de cimento, cabeça de cimento, patrão. Aí, aquela moto que tá ali fora é tua, mano? É minha. Ah, quebrar onde nós vai invadir, é longe pra caralho, tá ligado? Então vou pegar essa moto emprestada. Já é, patrão. Aí eu tô com uma viatura ali, mano, do comando, tá ali no outro lado, tá ligado? Aí tu pega lá, mano. Tá com viatura do comando? Qual foi, patrão? Que história é essa aí? Caralho, pô, tu não viu não, novo carro não, do comando não? Não. Caralho, pô. Então tá ali no outro lado ali, pô. Tá escrito CV, né? Tropa do Jão, tudo dois, tá ligado? Aí tu manda alguém levar lá pra invasão lá, mano, tá ligado? Porque não vai precisar do esse carro. Ah, já é. Eu pedi pro Piquet ali levar lá. É isso mesmo. Então qualquer coisa é atividade total atividade, aí. Atividade. É isso. E caralho, qual foi desse doidão aí, mano? Dando tiro aí. Caralho, qual foi, pô? Tu foi? Tá ficando maluco, pô? Eu fui mirar ali, pô. Fui mirar. Aí, na moral, mano, esse quilo tá fudido na minha mão aí, contratando esses caras, tá ligado? Porra, tá de sacanagem mesmo, mano. Porra, tá maluco. Tu quer cheirar, cheira, pô, mas tem que acabar o expediente, tá ligado, família? Não pode cheirar no expediente, não, mano. Tem que acabar o expediente pra tu chegar na tua residência e usar teus produtos ilícitos. Tá ligado, mano? Porra, vou bater o papo reto com o esquilo aí, com o esquilo que toma conta dessas paradas doidas mesmo, tá ligado, mano? Agora o negócio do branco ele já tá na mochila. Agora o bagulho vai ficar doido, pô. Agora o bagulho vai ficar grosso, mano, tá ligado? Só vamos lá votar lá, né? Até a galera tá na atividade total lá, só me esperando. Pra nós começar a invasão e começar a esquecer puta na bala, pô. É isso mesmo, tá ligado?
Respeitar o serviço, só tem bandido brabo, só menor de guerra. E bota pra fuder, nós é o terror dos terceiros, a DEA e dos meleca. Ai, mano, cadê os caras, mano? Coloquei os caras aqui na contenção aqui, não tô vendo ninguém, mano. Cheguei, não tem ninguém pra me abordar. Esse lanche aqui é meu, né? Vamos ver aqui, nada mais rápido aí, vamos, vamos. Ah, não, mano. Caralho, que porra é essa aqui, mano? Que porra... Ah, não, mano, deixa eu ver. Ai, ai, que porra é essa aqui, mano? Eita. Que porra é essa aqui, opa, mano? Opa, maravilha, trouxe meu coquinho. Eita. Coquinho, patrão, coquinho. Quer que... ver que nada mais rápido também, mano? Aí escorregou. E o que vocês estão fazendo o que aí, porra? Na moral, vocês estão de sacanagem, era pra ficar na contenção, tá ligado? E vocês ficam aí tomando um banho de piscina, comendo, caralho. Na moral, vocês estão de sacanagem. Mas tá na contenção, porra. Tá aqui, ó, nadando, comendo e olhando. Na contenção, já tô bem bonzinho com você, viu, esquilo? Na moral, e onde vocês conseguiram essa comida aí, mano? Ah, mandou um motoboy, né? Mano. Me entregar. Puta... O Berites. Puta que pariu, ainda ligou pra... Não conhece não, é a Berites, aí Foods. Ainda ligou pra comprar comida. Ah, não, na moral, bota a roupa de vocês que eu tô esperando vocês aqui fora, mano. Na moral, mano, esses caras tão de sacanagem comigo, mano. Eu não acredito nisso, não. Eita, caralho. Eita, porra. Eita. Caralho. Alô, a cara toda aí, porra, na moral. Caralho, o dono dessa casa acorda, pô, vê essa bagunça aí. Aí vai, mano, ligar pros TC, puta. Vai, então o cara fazendo aqui. Não, pô, ele permitiu. Permitiu, porra, nenhuma. É, cuida pra não cair, velho. Caralho mesmo, meu mano. Ai, ai, se tu não trouxe minha coca, tu vai tomar outro Matheus, hein? Vem com essa parada, Matheus, pra cima de mim pra tu ver o que acontece. Eu vou dar um tirão, tô vidão aqui, porra. Tá de sacanagem, cadê o esquilo? Ai. Fala aí. Olha minha arma. Ah, não, tá sem arma, minha porra. Arma, vai pegar a tua arma lá, pô. Ficou por lá, né, não? Caralho, puta que pariu. Aí, esquilo, tô brabão contigo aqui, mano, tá ligado? Lá na boca lá, mano. O maluco cheirando cocaína lá, mano. Dando tiro pro alto, tá ligado? Porra, meu irmão, esse pepino é seu, parceiro. É, eu tenho que ir lá resolver umas paradas lá, mano. Eu tava viajando, tá ligado? Por isso que eu não... Tá meio bagunçado mesmo, tá ligado? Pô, meu, tem que parar com essa parada de viajar aí, mano. Tem que organizar essa porra. O branco vai cair, ó. Cuidado, caralho. Ai, cuidado. Puta, mano. O que, você tá maluco, porra? Aí. Bagulho, pega aí, branco. Pega aí. Coquinha. É a coquinha. Pega logo isso aí, mano. Ô, maravilha. Vambora. Vamos. Vambora, rapaziada. Na tranquilidade, mano. Na calmaria, hein, mano. Todo mundo na atividade nessa porra aqui, eu não quero ver ninguém morrendo hoje não, pô. Hoje que nós vai matar pra caralho, pô. Ninguém vai morrer não, pô. A tropa do João não morre não, você tá maluco? Só vamos, pô. Cuidado, hein. Cada um olhando um lado aí, cada um olhando uma esquina aí, mano. Viu um TC, puta. Só aplicar, tá ligado? É só aplicar. Aí, patrão, olha pra esquerda e olha pra direita. Vai, mano. Na atividade aí. E, mano, cuidado com os moradores, tá ligado? Cuidado com criança. E é essa fita, mano. Aí, chega aí, mano. Vou falar um negócio com vocês aí, porra. Ah, fala aí, patrão. Aí, mano, vamos todo mundo tranquilinho, tá ligado, mano? Um perto do outro aí, um ajudando o outro, hein, mano? Bora. Bora. Calma aí, tá de bora. Já usou, foi? Eu já usei, ai, já, bateu. Bora. Caralho, parceiro. Bateu. Então bora, mano. Então bora, caralho. Vai na atividade, porra. Olhando tudo aí nessa porra aí, mano. Ah, mano, é ali embaixo, mano. É ali embaixo. Cuidado, bota a cara aí não. É ali embaixo, aqui, embaixo. Aqui. Aí, Mandrago, o bagulho é o seguinte, tu sabe onde o Jamaica tá? Tô ligado. Então tu vai pular por cima, tá ligado? Vai se encontrar com ele e nós vai se encontrar, mané, ali no meio, tá ligado? Onde é que é? Tá ligado, pô? Isso mesmo. Então tranquilo, então tu vai lá por cima lá, mano, que tu vai se encontrar. Bem ali no meio ali, mano. Bem ali no meio, tá ligado? Trocando tá bom, lá naquele caixote ali, né? É, naquele caixote mesmo lá na beleza, frente beleza. Lá. Vai lá. Aí, rapaziada, e vocês vêm comigo aqui, pô, tá ligado? Eles vão pular por cima e nós vai aqui por baixo, mano. Tá ligado? Ah, é. O Branco já deu aquele tapinha, né, mano? Já faz tempo já, filho, já vai acabar. Vambora. Tá quase acabando. Aí, ó. Bora. Tranquilinho. Aí, o Jamaica e o Mandrake começou, pô. Cuidado, pô. É gente pra caralho, pô. Aplica lá, aqui. É isso, pô. É isso.
Bora botar esse estresse puta no chão, porra. Rala lá, correndo lá, mano. Cuidado, cuidado. Bota muita cara, não, que eles estão aplicando pra caralho no muro aqui, pô. Caralho, muita gente. Vai, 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 Branco. Vai, vai, vai. Vai, Branco. Corre, corre, porra. Corre, Branco. Vai, caralho. É isso, porra. Passou, passou, mano. Tá lindo, tá lindo. Caralho, cuidado, cuidado aí, rapaziada. Atividade, mané. Caralho, mano, era pra eu ter trazido minha cara adaptada, mano. Porra, sobe lá, esquilo. É melhor mesmo. Ó, o maluco de Branco aí, Branco. Tô lá, daí na tua frente, Branco. Eita, porra. Caralho, tá difícil. Aí, Branco, vai coisa atrás de tu aí, hein. Caralho, peguei ali da esquina. Caralho. Tá foda, mano. Muita gente, muita TC puta. Cuidado aí, mano. Bota muita cara não, hein. Caralho, parceiro, não tem como não, mano. Fudeu. Caralho. Ai, na moral, cadê minha cara da... caralho. Ali. Ah, se eu tivesse com a cara da mirinha aqui, o bagulho ia ficar doido, mano. Bora, Branco, lá, aplica pra cima desses trouxa. Toma, filho. Vai morrer. Se quiser controlar a vida, que eu seguro na bala aqui. Já é. Daqui a pouco eu vou partir pra aquela lixeira da frente. Ah, traga o teu Branco. Caralho. Isso, é isso, porra. Aí, esquilo, daqui a pouco eu vou partir pra outra coisa ali, mano. Pra outra lixeira ali, mano. Caralho, acho que... Deixa eu ver se dá. Não, se pá vai dar, mano. Se pá vai dar. Aí, esquilo, se prepara, hein, mano. Se prepara. Caralho, acho que eu tô... Se prepara, esquilo, na moral, mano. Que eu vou... Vai. Se prepara, vou. Fui. Caralho. Tiro. Puta que pariu, mano. É isso, mano. Aqui. Caralho, mano. Tá tendo não, tá como não, pô. Toma. Derruba todo mundo nessa porra, mano. É TC puta, porra. Vocês vão morrer, filha da puta. Vocês vão morrer, pô. Eita, porra. Morreu. Ah, moleque escorregou. Vacilão escorregou, mano. Caralho. Aí, Branco, no outro lado da tua lixeira tem, mano. Cuidado, pô. Meu Deus do céu, mano. Caralho, mano. Vou encostar aqui, mano. Vou botar só a ponta do bico. Só um bico. Toma, porra. É nosso, porra. Cuidado aí, mano. Cuidado, vai avança uns pouco. Olha lá, ali, pô. Caralho, mano. Aquele maluco deu um mortal pra trás. É isso. Bora. Aos poucos, hein, mano. Aos poucos, vai com ansiedade não, mano. Bora. Caralho, parceiro. Mano, cuidado aí, mano. Tá bem. Aí, Branco, cuidado. Acho que tinha aquela casa ali, mano. Tá vindo a casa ali. Tá, tem, né? Tô escutando, filho da puta gritando. Esse puta é o caralho, pô. Eu não consigo subir, mas essa puta porra, tirou. Cuidado. Vai chamar a atenção da lei que eu vou pegar por trás. Vai. Aê, filha da puta, peguei, porra. Caralho, tem em cima. Tem no barraco, porra. Caralho, mano, tá cheio. No barraco tá cheio. Vamos por cima. É por onde, mano? Eu não consigo subir, não. Minha perna escorrega, mano. Caralho, deixa eu ver se eu consigo vir por aqui. Ai. Dá não, minha perna. Caralho, muita gente no segundo andar, muita gente, cuidado. Muita gente no segundo andar, mano. Gente demais. Tá, porra, desceu aqui. Cuidado, Branco. Cuidado, fica daí mesmo. Daí é uma posição. Mata todo mundo daí, porra. Vai, esquilo. Cuidado. Vai aos poucos, vai que eu fico olhando ali, se eles botar a cara pra tu. Cuidado, esquilo, caralho. Cuidado, porra. Vai, tenta subir. Isso, porra. Vai. Pronto, vai. Será que tá limpo? Tem mais, caralho. Cuidado, mano. Caralho, mano. Vai. Tá na varanda. Peguei o da varanda. Aqui, levantou. Vixe, virou peneira, pá. Já era, mano. Ali na varanda. Derrubei. Caralho, acho que tá tranquilo. Acho que ficou tranquilo agora. Só falta aquela ruazinha ali da frente ali, mano. A gente vai ter que ir lá. Tem gente demais, mano. Ainda bem que a gente ficou preparado pra isso. Encosta aqui todo mundo aqui, rapaziada. Aqui. Aonde, pô?
Olha lá! Já era, já era. Aquilo ali já era. Vamos aqui, vamos aqui. Calminha, calminha. Olha lá, lá na frente. Lá na frente tem, mano. Cuidado. Cara, aqui é o último ponto deles aqui de baixo, mano. Cuidado, cuidado, cuidado. Bala neles, pô. Então bora, bora, bora avançar aos poucos. Vem, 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 vem vindo, mano. Vem vindo. Cuidado, cuidado. Olha lá, lá embaixo ali, mano. Na esquerda tem, mano. Olha lá. Tem gente chegando pela esquerda ali, pô. Aqui, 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 ó. Isso, é isso. Vai, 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 vai. Bora, bora avançar mais, bora avançar mais. Calma aí, cuidado, cuidado. Caralho, fudeu, vai acabar com. O quê? Vai, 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 vai. Caralho, olha lá, olha lá, maluco. Cuidado, eles estão vindo muito pela esquerda, mano. Pela esquerda deve ter. Olha lá, estão vindo pela esquerda aqui, mano. Tem muita gente na esquerda, mano. Cuidado, cuidado, mano. Olha. Eita, pô, tem muita gente vai, na vai, esquerda. Vai. Muita gente, mano. Olha o maluco levantou aqui. Caralho, tomou nas costas. Muita gente na esquerda aí. Tá cheio, tá cheio. Tá cheio, tá cheio, é branco. Vai a festa, pô. É tu que vai fazer essa festa aí, Brankly. Vai, Brankly. Atrás, atrás. Peguei, peguei, porra. Peguei. Vai, Brankly. Vai, Brankly. É tu, mano. Faz teu nome. Vai, Brankly. Vai, Brankly. Vai, Brankly. É isso, porra. Derruba todo mundo, porra. É isso. É pra isso que tu cheira mesmo, pô. Ai, ai. E aí, quem foi? Já matei todo mundo, hein, mágico. Como deu uma overdose, eu tomei tudo. Calma aí, cara. Desmaia agora, não. Deixa eu olhar aqui, olha aqui. Caralho, mano. Até o que, me tirou? O maluco tava escondido aqui, pô. Atrás de mim, praticamente, pô. Caralho, já era. Caralho, Branco, destruiu, mané. Porra, matou todo mundo, é porque pô. Teu corpo tava... É, se nós confiar na caldeira, nós tá morto, tio. Pô, é porque meu corpo tava na frente, era isso mesmo. Aí, Branco, que é isso, hein, mané? Porra. É isso mesmo, ainda bem que tu tem esse negocinho aí de cheirar e de botar mira em tá dia. Ah, tá legal, né, mãe? Eu tomei tudo, assim. Eita, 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 porra. Calma aí, pô. Levanta aí, pô. Ai. Caralho, parceiro. Eu acho que eu vou ter uma overdose, viu? Não, não, vai ter não, pô. Tu não pode ter não, pô. Tá maluco. Vai ver Jesus Cristo. Não, depois vamos ali comer o lanche ali, pô. Depois eu vou comprar um hamburguinho pra tu. Caralho. Oxi. Esse cara aí. É o Togura, é? Que porra é essa aí, mano? Olha o Fábio Giga. Caralho. Ei, qual foi, não, qual caralho. Foi, pô? Qual foi? Tu tá perdido, meu. Pô? Tá perdido? Que porra é essa? Tá fazendo o que aqui, Dada? Tá acontecendo o quê? Ah, tá acontecendo aqui, ô, o... Ô, tu é Fábio Giga, é? É não, pô. Tu é o que aqui, mano? O que tá acontecendo aqui? Que o CV tomou essa parte de baixo aqui dos TC puta, tá ligado, pô? Tu é morador? Sou mesmo. Então o bagulho é o seguinte, tá ligado? O CV tomou essa parte aqui de ser puta mesmo. Ah, tô ligado. Tá ligado, né, pô? O bagulho é o seguinte, espalha pros moradores aí que o CV tá dominando essa parte de baixo, tá ligado? Vou espalhar mesmo. Isso mesmo, essa parada mesmo, pô. Qualquer coisa é só chamar aí. É, isso mesmo. Qualquer tipo de problema, tá ligado? Pode chamar. Ah, tô ligado. É isso, pô. Então é isso mesmo, pô. Eu já vi esse menino aqui, ó. Ih, carai, qual foi? Já, pô. Ih, carai, esqui. Lá na boate gay. Ih, carai. Ih, mano, qual foi, sabia mano? Sabia que eu joguei, sabia que eu esse esquilo aí. Ei, tô te devendo dinheiro lá. Ih, caralho, fico devendo ai, mesmo. Eles vão conversar lá. Mano. Você fica espalhando ai, pra ai, mim, ai. Você não se acredite. É, fala qual foi. Ai, ai, sabia que o João queimava, viu? E o João o quê, caralho? Pô, João não, caralho. Tá maluco, pô? Sabia que o inscrito queimava. Ah, eu tenho uma dúvida, tá ligado? Mas agora eu já tenho certeza. Sabia. Caralho. Ih, pagou, agora o cara tá indo embora. Ih, caralho, mano. Porra, o esquilo tá bem estranhão mesmo. Ah, ele é como é o nome daquele lado lá? Que negócio lá boy? É? Crossfit. Ah, crossfit? Porra, maluco, parece um gorila olá. Mesmo, olha lá. Maluco sobe e desce a porra toda e... E aí, patrão, ih, qual agora? Foi o MB? Já é, porra? Qual foi, porra? Tá maluco? É, depois de uma história dessa aí, você não eu é sou assim. O dono da boate, né, os seus burros? É, o negócio tá dando dinheiro, dando né, tio? Ih, dono da boate gay! É, lógico, né? O que tá dando dinheiro agora é o tanto de gay que tem no mundo aí, porra. Tá foda. Adivinha quem eu contratei? Pablo Vittar. Ei, caralho. Aí, na moral, foi. Não, relaxa, pô. Namorada do... É fake, nego mano. Branco, é fake, tá ligado? Mano. Relaxa, nego branco, que é as meninas que imita, tá ligado? Ah, é a fake. É a fake, pô, a fake. Aí o bagulho é o seguinte, tá ligado?
Vamos passar o rádio aí, mano, pro Mandrake aí, pro Jamaica descer pra cá, trazer a tropa do Flamengo e colocar cada um nas suas posições aí, tá ligado? Limpar essa área aqui, mano. Todo mundo ir pra uma posição. Pra limpar, né? Pra limpar já tudo. Já jogar os caras, tá, na ligado? Contenção aí, né? É isso mesmo, tá ligado? Vambora, então passa o rádio aí, chama aí. Segue na Twitch que tá tendo live todo dia. Segura aí, ó. Caralho, tio. Se fudeu!